Fala aí, galera, numa boa. Cheguei aqui mais uma vez com o Absoluto pro canal aqui, pessoal. Cara, e raramente trago o Absoluto, né, pessoal? E pra quem não sabe por que, que raramente eu trago o Absoluto aqui pra gente, é por justamente um motivo que me irrita muito nesse game aqui, galera. Apesar dele ser um jogo assim, vamos dizer assim, que contém os básicos pra poder a gente conseguir fazer as configurações nele e tudo mais, e uma física agradável, né, e bem desafiadora, o que me irrita muito nesse jogo é que alguns layouts nesse game aqui, eles são bem emperrados, tá ligado? E isso aqui, galera, às vezes atrapalha. Por exemplo, eu tô querendo fazer meu driftzinho aqui de boa, só que ele fica no meio da tela, às vezes atrapalhando. Então dessa vez não aconteceu esse bug, e então eu tô bem contente, né? Assim, porque na verdade não foi eliminado esse bug, ele ainda existe, né? E fora que também, para poder jogar online, galera, é muito chato. Você tem que ficar tentando várias vezes, dar erro de conexão com o servidor. E cara, é um game que ainda tem muito que melhorar, então tá dando uma sensação aí, né, de um certo abandono, né? Então por isso que eu acabei largando o jogo, porque dá uma sensação de abandono mesmo. Tipo, você se sente meio solitário, tá ligado? Nesse game aqui, por exemplo, agora eu tô jogando aqui na sessão solo, tá ligado? Dá só uma olhada quantos players tem em volta, tá ligado? Tipo, não tem ninguém. Então, tipo assim, é meio depressivo, tá ligado? Mas assim, eu quero trazer pra vocês aqui, porque de qualquer forma, pra quem não conhece o game, quer ter uma oportunidade de conhecer uma parada diferente, tá ligado? Já tá cansado um pouco do mesmo. Tá aí um game pra você tentar descobrir e se divertir um bocado, né? Com a física, que é muito legal, né? Eu mesmo prefiro aqui jogar pelos direcionais, né? Confesso que eu tô usando 80% de assistência aqui do game, tá ligado? Dá pra você usar menos, já fiz isso já, eu consigo usar até no máximo, até no, tipo 40% mais ou menos, né? Da assistência dele aqui, já consegui usar, tá ligado? Opa, peraí, pronto. Até a 40% da assistência já consegui usar nesse game aqui, entendeu? Mas em tempos bons, que eu tava tendo paciência de jogar ele, tava gostando de jogar sozinho, tá ligado? Mas hoje em dia, tô um pouco desanimado pra poder fazer esse tipo de coisa. Bom, pelo menos pra quem pegou o game agora, depois de algum tempo, sei lá, alguns meses sem mexer nele, e apesar de estar com os mesmos erros, né? Eu tô bem, assim, tô até que bem, não tô errando tanto que eu imaginava que eu fosse errar, tá ligado? Deixa eu abrir mais marcha aqui, né? Ó, aqui ainda preciso mexer mais, o carro tá com a marcha muito presa ainda, preciso soltar a cesta ainda, ó. Eu lembro que isso aqui eu conseguia fechar tudinho, galera, tudo no drift, sem parar, tá ligado? Fazia só por um... não fazia nenhum rabeio, não fazia nada, fechava ele bonitinho, velho. É uma pena que um game como esse aqui tá tão abandonado, tá ligado? Ele é um bom game, ele é um bom game. Eu gosto dele. Só não tenho paciência para os bugs que ele tem, tá ligado? Eu já encarei muito bug desse jogo aqui, nossa senhora. Ah, sim, pessoal, hoje eu ia trazer uma gameplayzinha bem maneira aí de MTA pra vocês, tá ligado? Só que eu não consegui, porque meus gravadores lá que eu tenho no computador não tava dando certo. Eu tentei OBS, já tentei vários gravadores que os inscritos já me recomendaram. Vocês já me recomendaram vários, já testei vários, mas eu não sei o que tá acontecendo. Uma vez que eu consegui gravar foi justamente só com a NVIDIA, né, que eu gravei com o shooter. Mas hoje eu não tô mais conseguindo gravar, não sei porquê. Aconteceu alguma merda, algum lance estranho aí que aconteceu, que não tá mais funcionando direito, tá ligado? Eu tô tentando descobrir a situação ainda. Já comprei também o GTA V, comprei o Forza Horizon, com a ajuda aí do Shooter, que me deu uma donate maneira aí pra me ajudar. E também com a ajuda do Chico, né, galera? Que é do Mural Games, galera. O Mural Games aí é um grupo muito maneiro, bem seleto de pessoas aí, youtubers que curtem ajudar um ao outro, tá ligado? E também tem a loja também, que é muito bacana, né? Que vai ser inaugurada aí mais pra frente, que vai ser bem da hora, tá ligado? Aí vão em breve passar pra vocês aí o link pra vocês comprarem as paradas que estão lá no site, que vai vir muita coisa legal, com preço de custo muito bom, tá ligado? Vai ser bem legal mesmo, tá ligado? E com o GTA V eu consegui comprar também, galera. Já tem o 5M aí também, galera, que eu consegui já instalar. Fiz alguns testes, né? Tem até algumas considerações em relação a isso daí, que eu tô bem satisfeito, tá ligado? Tô bem contente, né? Algumas dúvidas que eu também tô tendo ainda quanto a 5M. Tô precisando de gente também pra poder jogar, galera. Poder dar aquela força, né? Pra poder conseguir entender melhor o game e tudo mais.
E tá sendo bem divertido conseguir pegar as plataformas diferentes pra poder jogar, né? Mas é isso, agora eu tô com Forza Horizon 3 aí, só não consegui gravar justamente por conta da placa de captura, tá? Placa de captura não, desculpa, por causa dos softwares de captura que não tão funcionando direitinho. Eu tô querendo muito trazer umas gameplay bem maneira pra vocês aí de Forza, galera. Nossa, de Forza, pelo amor de Deus, mano. Felizmente ainda tô naquele lance, né, cara, no teclado, né, que é meio chatinho controlar as coisas. Mas assim, né, a gente vai tentando com o que tem e se divertindo, né, tá ligado? Porque é importante a gente conseguir se divertir com os bagulhos. Ai, freia! Nossa, mano! Ai, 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 que louco, velho. Mas é isso aí, tô trazendo aqui uma solutinha pra vocês aí, pra não ficar sem vídeo no dia, pra não abandonar vocês aí, tá ligado? Quero abandonar ninguém no canal não, tá ligado? Tipo, demorei um tempão pra voltar com os vídeos, agora, tipo, do nada eu vou sumir de novo. Aí é tenso, né, mano? Mas é isso, tá muito difícil conseguir tempo também pra gravar, velho. Tempo... No tempo que eu consegui pra poder gravar, me deu essa merda aí das placas de captura que me deixou bem chateado, tá ligado? Então, vamos ver se dá pra... Ih, não. Antecipei muito. Um pouquinho o ângulo. Vai, vai, não faz... Bate não, nego. Bate não. Ih, quinta marcha tinha que ter reduzido. Aí tô aqui de novo, sem tempo, gravando na rua, né? Ai, meu Deus, tô aqui gravando antes da hora do trabalho, tá ligado? Pra conseguir trazer alguma coisa, mano. Pelo amor de Deus, velho. Tá difícil ultimamente, viu, galera? Tá difícil. Caraca. Mas tem outros carros bem maneiros aqui também no game, tá ligado? Já cheguei logo com o Civia, porque demora muito pra poder conquistar esse carro. Tem como você pegar um Civia totalmente customizado, bem top mesmo, tá ligado? Se você ver 200 propagandas nesse game aqui, velho. Tem uns corajosos aí no mobile, mano, que é da Mad Bunny. Os moleques tiveram a moral de poder assistir 200 propagandas, mano. Imagina, 200 propagandas, velho. Os caras têm muita coragem, mano, na moral, velho. Aqui tem coragem. Eu não sei se eu tenho a mesma paciência que os caras, não, velho. Quero ver se eu fecho melhor essas curvas aqui, mano. Puxa vida, rapaz. Ai, caramba, quase bati, mano. Aqui, ó. Isso aqui eu consegui fechar bonitinho, mano. Nossa, que tristeza saber que eu não tô conseguindo fazer mesmo que antes, velho. Mas eu acho que também tem que melhorar minha relação de marcha também. Ó, eita bexiga. Mas eu vou melhorando, galera, mas eu vou melhorando. Mas já fiquem felizes aí, tá ligado? Também já tô com a LFS, só preciso conseguir baixar os modzinhos bacana pra conseguir fazer os troços. Ou seja, tô com quase, praticamente um desses games principais eu tô conseguindo ter, tá ligado? Já tá tudo certinho, só falta eu conseguir arrumar esse lance das capturas aí que tá muito bugadão, beleza, galera? Então é isso aí, muito obrigado a todos aí que assistiram esse vídeo aí. Desculpa não tá trazendo um desses games que vocês tanto pedem aí, tá ligado? Mas eu prometo que vai vir uns jogos bem maneiros, jogar junto com inscritos, tá ligado? Vou jogar com uma galera muito top aí pra poder fazer uma parada bem legal, tá? E o top 10 não parou não, galera. Eu tô, até bolei uns layouts em banner, é bem maneirinho, tá ligado? Pra poder trazer umas novidades aí bem show mesmo, bem show. Vocês vão ver só, velho. O top 10 vai ser bem mais frenético, bem mais legal, tá ligado? Vocês vão sentir gosto de participar do bagulho. Mas não esquece não, tá, galera? Por enquanto não manda nada pro meu e-mail não. Não é pra mandar pro Butuí Parkour não. Tem gente que tá mandando e-mail pra lá. Não é pra lá, galera. Não é pra lá. É pro top 10 inscritos Butuí, tá ligado? Manda pra lá. Vem na descrição. Tem todo o formato certinho que vocês têm que me enviar pra poder evitar a fraude, tá ligado? Que tem rolado isso, beleza? Então é isso aí, galera. Muito obrigado e até a próxima.